Ele ficou ali, não foi embora e eu endoidei, fui para cima dele, já era noite e falei: "Então foi por sexo. Eu não fui suficiente para você, então vamos ver se eu sou tão ruim na cama assim." E a gente transou a noite toda e eu terminava, iniciava tudo outra vez. Ele falava para parar, para deixar ele em paz e que ele estava exausto e eu não deixava ele quieto. Fiz ele transar comigo várias vezes. Eu saí de mim. E toda vez que ele tentava parar, eu falava que ia gritar para os vizinhos escutarem e ele continuava. Decidiu ir para a casinha de aluguel que a gente tinha, que estava desocupada, até abaixar a poeira. Gente, agora eu paro e falo aqui. Olha que papel ela se submeteu depois de saber que era traída, que foi traída. Ela vai e faz isso, se humilha ainda mais. Fazendo ele ter sexo com ela, meu Deus, eu não ia conseguir de tanto nojo. É muita humilhação. A que ponto chega, né? E ela continua, eu fiquei muito mal, eu perdi a cabeça. Enquanto ele ficou lá na casinha, eu fiquei transtornada. Eu nunca chorei tanto na minha vida pela decepção que ele me deu. Eu estava com o sentimento ferido, com o coração magoado. Comprei uma garrafa de vinho e comecei a beber. Daí ele chegou no dia seguinte, tentando contornar a situação e eu jogada no chão, porque tinha bebido a garrafa toda. Ai, meu pai, eu saía do controle total. Eu gritava, eu chorava, eu queria acabar com ele. E ele segurava os meus pulsos com força e me olhava naquele sofrimento frio, calculista. E ele me colocou na cama, passou o efeito do álcool. Fui, tomei um banho para me recompor enquanto ele foi buscar nossa filha na minha mãe. Dormi com ela por uma semana e tomei distância dele. Por 15 dias, mais ou menos, ele se manteve totalmente indiferente à minha dor, alegando que não tinha acontecido nada e eu não parava de pesquisar sobre a menina. Chegou o final de semana, era véspera de Natal, e ele queria que eu passasse o Natal com ele na casa das irmãs dele. E eu falei que não iria. E depois do que aconteceu, eu não ia fingir que a gente estava bem. De última hora, resolvi ir por causa da minha filha, e chegando lá, fui conversar com a minha cunhada, a mais chegada dele. E contei tudo o que tinha acontecido e que eu ia me separar dele. Chamei meu sogro para conversar, ele me ouviu e me pediu perdão e falou que eu perdoasse o filho dele e desse uma chance para ele. À tarde eu fui para casa de um tio meu e lá conversando com meu irmão pela internet, ele acabou me falando que desconfiava de alguma coisa, porque essa moça era a prima de um amigo dele, que ele havia passado a se comportar diferente na empresa. Olha só, porque eles trabalhavam tudo no mesmo lugar, né? E que ele tinha muito a me explicar. E daí meu pai também insinuou desconfianças. Um outro tio, que era gerente da firma, confirmou que ele trabalhava lá, mas não acreditou que ele tivesse feito isso comigo. Ou melhor, admitiu, confirmou que ela trabalhava lá. Olha isso, meu Deus. Cris, ele era uma pessoa acima de qualquer suspeita para as pessoas da rua e da família. Ele era perfeito, de boa índole. De bom caráter e comigo, ele era um monstro. Ninguém acreditou quando eu falei o que eu passava. É sempre assim. Normalmente é a mulher, é a esposa, a única praticamente que paga o preço desse abuso. Porque você que convive, que tá ali 24 horas, que sabe de verdade um monstro que é, porque agora você já tá num vínculo traumático, você não consegue mais sair. E aí ele tira a máscara mesmo e mostra de verdade para que veio. E então realmente é um choque mesmo, e é desse jeito. E ela diz: "Cheguei a me abrir para meus pais e eles não acreditaram em mim. Minha mãe falava que era para eu relevar a situação porque seria difícil eu me divorciar, que perdoasse ele, seguisse em frente. Ninguém concordava de eu me separar, inclusive o ministério da igreja onde eu frequentava pedia para eu tentar salvar meu casamento e pensar na nossa filha. Mas eu estava disposta a me separar mesmo. Ele, vendo isso, que eu não mudei minha decisão, ele começou a se vitimizar e a chorar, dizendo que ele tinha pisado na bola e reconhecia o erro dele. Que eu o perdoasse, chegou a ficar de joelhos na minha frente, na frente da filha, dizendo que não podia perder a gente e que eu o perdoasse, que se eu fosse embora, ele ia cair na sarjeta e virar um andarilho, porque eu era tudo que ele tinha. Coloquei-o frente a frente com os meus pais e falei: "Fala para os meus pais tudo o que você me falou." E daí ele repetiu, pediu perdão aos meus pais, porque tinha reconhecido que errou comigo e que estava disposto a reparar o erro dele, que colocaria uma pedra em cima e que a gente se desse uma oportunidade de recomeçar. Mas, Cris, eu peguei nojo dele porque eu descobri no Face que ele seguia mulheres de programas e travestis e que ele pesquisava esse tipo de gente e entrava lá para ver elas.
Eu já não confiava nele. Cris, ele tinha preconceito com esse tipo de gente e agora estava se contaminando com essas coisas. E outro dia ele foi para casa do pai. E lá tem essas feiras que vende de tudo, inclusive CDs piratas. E ele comprou alguns filmes. E no meio, ele apareceu com um DVD pornô. Eu quebrei e moí o DVD. Eu não estava acreditando quem realmente ele era, Cris. Eu estava muito confusa para tomar uma decisão. E em meio à pressão, eu decidi perdoá-lo e continuar com ele. Ela põe entre parênteses, Hoovering. 6 anos dali para frente foram os piores anos da minha vida, porque iniciou todo o processo de um novo love bombing, invalidações, gaslighting, morde e assopra, piores do que já tinha sido feito antes. Eu digo que quando os demônios voltam é 7 vezes pior. E uma coisa muito importante que ela falou aqui, gente, que ele criticava esse tipo de gente, né? Travestis e tudo mais, falsos moralistas. Eles falam mal daquilo que eles fazem, para parecer que eles jamais iriam fazer algo assim. Mentirosos, não têm caráter, não têm princípios, não têm valores. Eles estão nas trevas, então o que eles gostam é de sujeira, é de podridão. E ela diz: ele falava para mim assim: você resolveu ficar comigo, não é? Você pensa que vai ser do seu jeito? Que eu vou me rastejar aos seus pés, vai ser do meu jeito, jamais vou fazer isso. E eu dizia a ele que ele teria que reconquistar a minha confiança novamente. Teríamos que reconstruir nosso casamento, senão não daria certo, e que eu só aceitaria ficar com ele se ele buscasse tratamento e ajuda, porque ele tinha vários e sérios problemas de caráter, mas ele se esquivava e dizia que deveríamos colocar uma pedra em cima de tudo que aconteceu e esquecer de tudo e viver uma vida nova dali em diante. Mas me humilhar para você? Ponto de interrogação. Nunca. Rebaixar para você, me rebaixar para você? Jamais, dizia ele. Nessa época, uns 2 anos depois, eu acabei exonerando o meu cargo de funcionária pública para poder dar suporte a Dominique, que foi sorteada, conseguindo vaga para estudar em uma determinada escola, e passei a depender dele financeiramente novamente. Ele me humilhava muito e após alguns meses fui chamada pela prefeitura da cidade que morava para assumir novamente cargo num outro concurso que eu tinha passado e ele não permitiu. Outra escola da cidade me chamou e era um cargo que era meu sonho trabalhar e também me barrou porque alegava que os horários não batiam com o horário da escola da Dominique e que não iria depender da minha mãe e de estranhos para ficar com ela. Me anulei mais uma vez. Um determinado dia ele sofreu um acidente na rodovia e ele saiu ileso e o carro deu perda total. Deus livrou ele da morte. Eu havia tirado carta recentemente. O susto foi tão grande que eu peguei medo de dirigir. Depois que ele passou por esse acidente, eu fiquei impressionada e tive dificuldades para voltar a dirigir porque ele não me apoiava e colocava medo em mim, dizendo que eu não era capaz de dirigir. Voltei a trabalhar com os artesanatos e passei a trabalhar nas festas infantis também. Daí em diante ele adotou um novo comportamento. Como ele percebeu que eu tinha mudado o meu jeito e que eu passei a priorizar eu e a minha filha, ele começou a me dar corda para mais tarde ele voltar e me torturar psicologicamente. Procurou terapia, mas não conseguiu prosseguir, deu uma desculpa lá esfarrapada e desistiu. Sempre assim. Tentou me convencer a engravidar novamente, alegando que tudo ia ficar bem daqui para frente e que a Dominique precisava de companhia. Mas eu relutei e ele me puxou novamente para o sexo e me deixou novamente viciada nele. Eu o amava muito, eu amava estar com ele na intimidade, para mim era difícil não ceder. A todo custo ele queria que eu engravidasse e foi o que aconteceu. Gestante de Benjamin, uma gestação também de risco, quase o abortei. Tive que fazer muito repouso e cuidados redobrados para que a gestação chegasse ao fim, cumprindo os 9 meses. Ele me rejeitou enquanto eu estava grávida, não fazia mais sexo comigo por nada, frio, grosso, sem nenhum interesse. Eu não comentei, mas quando eu fiquei grávida da Dominique, ele me humilhou muito porque ele não queria comprar nada, ter gastos com ela e não deixou eu fazer o chá de bebê. Mas o Benjamin, eu insisti e fiz. Se você ver as fotos, ele totalmente indiferente, com raiva pela minha felicidade. Fiz do jeitinho que eu queria e foi tudo lindo. O período que eu fiquei grávida do Benjamin, ele me deixava sozinha no quarto e ele só ficava no celular o tempo todo.
Ia para a sala assistir TV, como de costume, mas não desgrudava do celular. Nessa altura ele tinha senha e não podia ver nada. E eu não fazia questão mais, sabe? Desconfiava que ele estaria me traindo novamente. E quando o bebê nasceu, ele voltou a ser mais obstinado e maléfico nos seus comportamentos para comigo, e eu fui ficando muito doente. A artrite começou a piorar cada vez mais e ele fazia o que bem entendia comigo, e eu já não tinha força suficiente para lidar com aquela situação. Eu não tinha mais nem como me defender indo para cima dele, eu não tinha mais forças nas mãos para tentar dar um tapa ou um soco quando ele viesse me tirar do sério. Gente, mas é o que eu falo, sabe? Olha só o ponto que chega a pessoa, né? Já começa a ficar agressiva, já entra na toxicidade, na energia negativa deles, e é aí onde você se perde mesmo. Que triste isso, mas é um descontrole mesmo que eles colocam a pessoa. E aí eu falo que contato zero é a melhor coisa se a pessoa pode, porque eles vão até onde você não aguenta mais. Você explode. E ela continua: só que eu fiquei louca da cabeça, perturbada por causa da traição. Aí despertou novamente gatilhos e eu me lembrava da vida da minha mãe e acabava me comparando à minha. Uau! E tudo que ela dizia, que eu não seria feliz, que eu ia sofrer igual ela, e eu estava ali como empregada somente. A gente não se relacionava mais como homem e mulher, não éramos mais amigos, mais nada. Ele só conversava com a minha filha, adulava o bebê e falava comigo por necessidade. Se mantinha totalmente distante, até que me deu um start. E conversando com a minha irmã, ela falou que o meu relacionamento era abusivo e tóxico e eu dependente emocional dele. Uau, sua irmã psicóloga, hein? Nada é por acaso, Deus cuida dos detalhes. Daí eu fui pesquisar a respeito disso, da violência doméstica e emocional, e chegou ao meu conhecimento o transtorno de personalidade narcisista. Yes! Lembram disso, gente? Eu lembro quando foi comigo. Um momento exato e como tudo aconteceu. Comecei a assistir todos os dias os canais e me inteirava do assunto, eu ouvia os relatos e ficava chocada com os padrões desses seres das trevas, e então eu tive a certeza que eu estava lidando com um. Uau! Eu fui aprendendo a lidar com o jeito dele e eu não reagia mais às fúrias dele e às suas provocações, e parecia que ele estava percebendo que eu já tinha descoberto quem ele era. Glória a Deus. Passou a me levar para passear e viajar com mais frequência, a agradar mais, a ser mais gentil, mas eu nessa altura não era mais a chorona, a boazinha, a fraca. Eu passei a ser a reativa para poder me defender. Um dia, numa discussão feia, eu olhei para ele e falei: eu sei quem você é. Você realmente é um monstro, um narcisista. Você realmente é oco por dentro. Ele olhou bem para mim e falou: sou. Só agora você descobriu? Gente, isso é forte. Fez ali uma pergunta, né? Um ponto de interrogação. Só agora você descobriu? Tipo assim, demorou, hein? Um dia eu estava assistindo um vídeo que falava dos reptilianos e ele deu uma olhadinha e falou: eu sou um, viu? Você convive com um. E eu sou tudo isso mesmo que você acha que eu sou. Eu sou horrível. Eu não tenho coração. Eu sou vazio. E eu gosto de mexer com a sua mente mesmo, com o seu psicológico. Eu amo ver você nervosa, fora de si. Lembra da lei da semeadura, Cris? Ele foi diagnosticado com um tipo de artrite e passou a sofrer com dores intensas. Uau! Todo aquele descaso comigo se voltou contra ele mesmo e eu cuidava de mim e deixava ele sentir na pele o que era aquela doença. E eu pensava: ele não é o grandioso? Ele não é o gostosão? Vai aprender a lidar com essa dor. Ele aprende. Voltei a fazer terapia, fui me fortalecendo, maratonando os vídeos e me preparando para sair fora e me divorciar. O que me prendia muito a ele era a questão financeira, embora eu tivesse meu trabalho autônomo. Ele me humilhava falando que eu nunca ia encontrar alguém como ele, que eu era totalmente dependente dele financeiramente, que ele que cuidava de mim, que eu não era capaz de me virar sozinha, que eu não dava valor para ele. E se ele fosse vagabundo, um bandido, aí sim eu dava mais valor. Como se ele não fosse, né? Aí sim você daria mais valor. E se eu não estava feliz com ele, que eu fosse embora então e que me separasse dele e que ele queria ver quem iria me assumir. Velha, acabada, doente, com duas crianças. Meu pai do céu. Um belo dia decidi pôr fim naquela situação, procurei um advogado e contei minha história.
Ele me orientou que eu tinha duas opções. Ou eu denunciava ele na Delegacia da Mulher contra a Violência Psicológica, Emocional e Patrimonial, mas eu teria que ter provas cabíveis e ele podia ser preso e me divorciar. Ou somente me divorciar e seguir a minha vida. Não tinha provas suficientes, dei apenas entrada no divórcio. E num belo dia ele foi chamado e eu estava lá no escritório. E ele disse que não estava acreditando naquilo. Me perguntou se era isso mesmo que eu queria e eu disse que sim. Sentamos para fazer então a separação consensual e eu consegui muitos benefícios que até no começo ele cumpriu certinho, mas agora não mais. Tentou me subornar, me comprar com uma quantia de dinheiro por fora para eu abrir mão do direito das crianças e eu não aceitei. Mas ele arrumou um jeito de burlar o sistema e as crianças não tiveram direito numa parte de partilha de bens, porque não entrou no processo. Então assinamos os papéis e dei um mês para ele sair de casa, e nesse tempo ele se transformou num anjo de luz. Ai, eu não aguento, gente, entre aspas, ela coloca um anjo de luz, super amigável, e eu não suportava mais conviver com ele ali, dividir o mesmo espaço, mas ele estava todo faceiro, porque ele estava para se vingar de mim, e antes que saísse o divórcio, ele me descartou pela segunda vez. Correu atrás de apartamento para alugar. Chegou a pedir a minha ajuda e eu nem ligava, fui totalmente indiferente a tudo que ele estava fazendo. Foi comprar os móveis para mobiliar o apartamento com a minha filha, falou que ela queria ajeitar o quarto para ela ir lá visitá-lo, fez mil promessas. E eu, nesse um mês, comecei a me sentir culpada. Olha esse detalhe, gente. Comecei a me sentir culpada e veio aquele sentimento de que talvez ele mudasse, que agora sozinho ele daria valor para mim e para as crianças. E mais adiante, quem sabe voltaríamos a se acertar. Que tonta eu, Cris. Uma semana antes de sair o divórcio oficial, ele levou a minha filha para conhecer o apartamento. Levou ela no parquinho e apresentou uma mulher para ela, apresentando-a como amiga. Ela estava com os seus dois filhos e um dos meninos disse que já tinha dormido lá na casa dele e que o quarto que tinha lá seria dele e do irmão agora. Eita! Minha filha não entendeu nada, olhou para o pai e ficou esperando uma explicação. Daí ele pediu desculpas e disse que o quartinho que seria dela seria agora compartilhado com os meninos, que não era para ela comentar comigo. À noite ele a trouxe e ela estava estranha. A Dominique tinha 10 anos quando a gente se separou e Benjamin 1 ano e meio, mais ou menos. Naquele momento ali no quarto, ela me abraçou e disse que estava passando mal e que ia morrer, que estava doendo o peito. Na verdade, ela estava tendo uma crise de pânico. Gente, que dó. Acolhi minha filha, fui acalmando-a e quando ela voltou ao normal, deitada ao meu lado na cama, me contou: "Mamãe, preciso te contar uma coisa. Meu pai disse que é para eu não contar, mas você é minha mãe e nós não temos segredos. Hoje eu conheci uma mulher com os dois filhos dela, que vai morar com o pai lá no apartamento dele. O dia que nós fomos ao shopping comprar os móveis, ele fez uma chamada de vídeo para eu falar com ela. E meses atrás eu via meu pai conversando com uma mulher no celular, enviando emojis, corações, mas por medo não contei. Daí entrei no Face e pesquisamos a tal e encontramos. Eu fiquei muito nervosa e desacreditada e mais uma vez comecei a fuçar o Face procurando informações dessa mulher. Encontrei o esposo dela. Como assim? Ela é casada? Mandei mensagem para ele até o dia que ele entrou em contato comigo. Daí entendi o que de fato aconteceu. Anthony já estava me traindo com Carmela, nome fictício. Como eu pedi o divórcio, eles aproveitaram a ocasião para se assumirem. Ela trabalhava na empresa que ele trabalhava e acabaram se envolvendo. E um dia ela chegou na casa dela, falou ao esposo que não o amava mais e que estava saindo de casa. Um casamento de 14 anos. Ele disse que ficou surpreso, tanto como eu, porque segundo ele, ela tinha uma vida de princesa. Sabendo toda a verdade, quando ele apareceu aqui, fui confrontá-lo e eu disse: "Caramba, foi rápido, hein? Nem esperou o divórcio sair e já assumiu sua amante? Não precisava mais escondê-la, eu já sei de tudo." E ele, frio e debochado, me disse: "E você queria que eu fizesse o quê? Você pediu o divórcio e eu tinha que seguir a minha vida. Olha, ainda põe a culpa em ti, hein? Foi culpa tua quem mandou. Você que quis divorciar. Agora eu posso ficar com quem eu quiser." Cris, foi difícil processar tudo aquilo. Eu estava livre do narcisista, só que não. Nossa história não termina aqui. Eu passei por um sofrimento tão intenso, um processo de luto absurdamente complicado. 18 anos casada com um monstro.
que quase destruiu a minha vida. O pior é que eu divorciei tendo sentimentos por ele. Novamente me senti traída, usada, humilhada e agora eu teria que ajuntar os meus cacos e seguir em frente. Eu mal conseguia cuidar de mim, minha mente totalmente desregulada com tudo isso que aconteceu. Foi um choque para os meus pais, meus irmãos, familiares e amigos. Nunca esperavam que ele fosse fazer isso, trocar a família dele por outra. Minha família me acolheu, sofreu junto comigo, minha mãe adoeceu e ela só chorava com essa situação porque nenhuma mãe casa um filho para separar. Eu acho que a depressão nunca me deixou, mas naquele momento eu só queria morrer, acabar com a minha vida, sentir a minha vida exposta, sabe? E eu sempre fui muito discreta, muito reservada. É o inimigo, ele quer destruir mesmo, ele vem para roubar, matar e destruir. O mais desafiador foi ajudar a minha filha, porque ela se revoltou com o pai com a situação, porque ela já entendia o que tinha acontecido e o fato do pai, que ela tanto amava, desistir da gente ao invés de mudar e tentar salvar a família, na cabeça dela, ele trocou ela, o irmãozinho e a mãe por outra. E foi realmente isso, né? E ela diz: "Preciso de um tempo, Cris, está doendo o peito e não é drama. Eu vou chorar. Que difícil relatar, Cris, ainda dói." Ai, Senhor, não é fácil mesmo. Nem para mim tá sendo fácil aqui gravar, mas é porque vai ter muita cura e libertação. Então a gente segue, né? Segue firme e forte. Quanta coisa, meu Pai. Quanta dor, quanto sofrimento. Mas Deus é mais. Eu tô já curiosa para ver como foi esse desfecho. Ela ainda agora, contando o relato, ainda sente essa dor, gente. E ela continua: "Minha filha não queria ir nos dias de visita de forma alguma. Eu e ela fazíamos terapia, buscávamos ajuda para continuarmos em pé. Na verdade, sempre fizemos. A Dominique, desde os 6 anos, e eu, um pouco antes da cirurgia bariátrica, já fazia também. A psicoterapia foi fundamental para a gente. Nunca paramos de buscar ajuda e isso foi muito importante para que hoje a gente pudesse lidar com as questões que passamos. Verdade, terapia com a pessoa certa, né? Com base bíblica, vai fazer toda a diferença nesse processo tão difícil e doloroso. Como estava muito recente o meu divórcio, eu protegi a minha filha o quanto pude. E só quando eu percebi que ela já estava lidando melhor com a situação, ela passou a ir nos dias de visitas na casa do pai. Ele, em contrapartida, a princípio todo indiferente à nossa dor, tentava a todo custo me culpar por tudo o que havia acontecido, e até Carmela se manifestava querendo se justificar para minha filha, dizendo que a culpada era eu disso tudo ter acontecido. Ai, mas é demais. Que eles não tinham culpa de nada e que eu havia desistido do casamento e da família. Eles faziam alienação parental com a minha filha, querendo me denegrir a todo custo. Eu, diferente deles, sentava com a minha filha e explicava que cada um é responsável pelas suas escolhas e não podemos nos responsabilizar pelas decisões dos outros. Que o pai dela havia feito algo errado, mas ele escolheu isso para a vida dele e que não cabia a nós agora fazer nada senão nos unirmos e seguir a nossa vida e deixar que Deus nos cure e orar pelo pai e pela nova família dele para que um dia possam se voltar a Deus." Que linda você é. Que ela não teve culpa de nada, que não deixasse isso semear em seu coração, porque cada um é responsável pelos seus atos. E eu conversava muito com ela. Ela sofreu demais, Cris. Ela chorava horrores, ela ficou depressiva um tempo e ela tem um comportamento bem diferente das outras meninas da idade dela. Lembra que eu te falei? Há uma suspeita que ela tem autismo ou TDAH? Então, essa parte das crianças, eu tentei protegê-los de tudo quanto foi jeito e fazê-los entender que eles não eram culpados por nada e que não importasse o que eles ouvissem, que acreditassem somente na verdade. E hoje, graças a Deus, ela tem o coração blindado quanto essas setas, pois até hoje eles tentam contaminar o coração dela. Bom, um mês que estava divorciada e Anthony tentou o Hoovering, alegando que tinha se arrependido. Meu Deus, eu não tô acreditando nisso! E queria voltar para casa. Conversávamos pelo Whats e ele me bombardeava de mensagem com pedido de perdão, declaração de amor e que ele se precipitou, que caiu em si, viu a besteira que fez e que ele estava disposto a mudar, a fazer as coisas diferentes e que eu era a mulher da vida dele. Ah, não dá. E que ele fez tudo errado, que agora, se ele tivesse uma nova chance, ele iria acertar e blá, blá, blá. Ah, aquilo me deixava pensativa, mas eu não acreditava no que ele falava e eu ainda estava processando tudo o que ele tinha feito comigo.
Eu trazia à tona todas as lembranças do passado e ficava remoendo. Infelizmente, eu sou muito rancorosa e eu consigo perdoar, mas com muita dificuldade. Eu guardo mágoa no meu coração e hoje Deus tem me tratado nesses defeitos que tenho. Mas naquele momento eu ficava enlouquecida pensando no que ele havia me feito e doía muito. Gente, mas olha aqui. Isso, por um lado, foi um sentimento bom que você teve, desde que não continue lá assim. Porque a raiva que nos move ali, de você lembrar dessas coisas, te faz sair ou não voltar. Caso contrário. Agora, Deus fala, né, para não deixar que essa ira vá, né, para a cama, no sentido de você dormir e acordar sentindo mágoas no seu coração durante muito tempo, porque aí contamina a nós mesmos e acaba indo para o nosso físico, né? De verdade é assim, mas você está buscando na fonte certa e eu tenho certeza que Deus vai te ajudar nesse processo aí. E ela diz: Ele não me deixava em paz. Quando vinha pegar as crianças, ele vinha para cima de mim, queria me abraçar e me beijar e falava que nada tinha mudado e que eu era a mulher dele, que nunca eu ia deixar de ser. E ele falava que eu pertencia a ele e que eu era dele e que jamais ele iria me perder. Posse. Controle. E que sentia falta de transar comigo, que sentia saudades das nossas loucuras e que não estava conseguindo viver sem mim. Será porque era o suprimento principal? E a outra não supria como eu? Ela se pergunta. Por muitas vezes falei para ele seguir a vida dele, para me esquecer, pois ele já havia feito a escolha dele, que não tinha mais volta, até que um dia ele brigou com a Carmela e apareceu na porta da minha casa com o carro cheio de roupas e pertences dele. Ah, não. Me implorando para deixar ele ficar, que eu o aceitasse de volta, mas eu não deixei e ele ficou acomodado num hotel da cidade, fez as pazes com a Carmela e voltou para casa. É. Quer dizer, brigou, vai, o bebezão, mamãe. Deixa eu voltar para casa, mamãe. Eu te amo, inventa toda a ladainha, porque ele mesmo falou várias vezes que ele é um oco vazio, que ele não sente nada, não tem amor. E ele tentou te pegar? Na onde? Na parte do sexo, né? Que sabia que era algo que te deixava dependente a ele, que tinha ali algo, né? Já feito. Essa conexão, de alma. E ela continua dizendo: Passou-se um tempo, uns amigos meus vieram me visitar e ele apareceu novamente da mesma forma. Meus amigos tentaram me convencer a deixá-lo a ficar e eu acabei cedendo. Eles usam as pessoas para vir até você. Dá uma chance, ele gosta tanto de você. Gente, isso não é gostar, isso é tortura. Olha, mas quando anoiteceu, a gente discutiu e eu o mandei embora. Foi para o hotel novamente. Não foi nenhuma noite, já foi. É só Deus. Ele não parava de me incomodar com mensagens e ligações, e ele falava tudo o que eu queria ouvir, que ele não falava quando estava casado comigo, e de certa forma aquilo mexia comigo. Sim, porque você já está no círculo vicioso. E outra, não sabia, ou não, você já sabia que era narcisista e tudo, mas ó, o domínio é grande, é só com Deus mesmo, porque é coisa espiritual, tem que quebrar essas correntes. E no caso, você não fez o contato zero, né? Embora não desse por causa dos filhos, mas pelo menos a pedra cinza. Não tinha que ter essa liberdade de ainda entrar em contato e falar com você a hora que quisesse por WhatsApp. Mas tudo era um jogo, ela diz. Ele estava me torturando psicologicamente. Eu sentia a falta dele. No fundo, eu o queria. Eu ainda o amava. Você nunca amou ele. Novamente eu falo, isso não é amor. Porque nem você se amava. Não tem como você amar alguém se você não se ama, né? E ela diz: Foi quando um dia ele pediu ajuda e disse que precisava de tratamento, ajuda psicológica, que estava estranho, que estava perturbado e que precisava de apoio para resolver a situação e voltar para mim e para as crianças. Cris, lembra da minha amiguinha de infância lá atrás? Lembro. Ela fazia mediação de conflitos entre casais e reconciliação, dava suporte nessa situação, então, por muita insistência dele, eu conversei com ela. Porém, eu disse que não acreditava nele, que a gente precisava descobrir se a intenção dele era verdadeira. Fazer um teste com ele e comentei com ela: Amiga, ele é narcisista, ele é perverso, ele está mentindo. E ele quer voltar só para brincar comigo, com os meus sentimentos e não perder suprimento. Daí ela falou, para eu não me preocupar, que ela descobriria. Ele então entrou em contato com ela. Se fazendo de bom moço, arrependido, pedindo ajuda dela para ela me convencer e aceitar ele de volta.
que ele me amava, sentia muita minha falta e das crianças, e ela falou tudo que tinha que falar firme e o confrontou. Porque na verdade ele estava tentando manipular a minha amiga. Ele, por sua vez, deu um perdido nela, sumiu e começou a enviar mensagens novamente, bolando um outro plano. Eu havia comentado com ele que só Deus sabia se um dia iríamos voltar e que se isso acontecesse, ele teria que fazer terapia e se converter ao Senhor de verdade e buscar ajuda com o seu problema. Eu ainda me prestei a dizer isso, Cris. Como a gente se ilude que eles irão mudar. Então ele me disse que iria alugar um apartamento na minha cidade porque ele morava na cidade vizinha, que ele já havia terminado de boa com a Carmela e que ele só estava morando lá pois não tinha onde ficar até resolver a questão do aluguel do apartamento e que começaríamos do zero nosso relacionamento de novo, como amigos, e se fosse da vontade de Deus, embalaríamos o relacionamento até nos casarmos novamente. Eu, infelizmente, estava muito envolvida nisso tudo. Eu tinha esperanças que isso acontecesse porque estava muito difícil ficar longe dele e eu pensava nas crianças e me sentia culpada por elas estarem sofrendo. Quem nunca passou por isso, né, gente? Até que eu falei para minha amiga que eu estava disposta a me reconciliar com ele. Como fui tonta, Cris. Mas como ela estava com o pé atrás com ele, ela direcionou ele a deixar a Carmela imediatamente e vir embora para casa. Você acha que ele veio? E ela põe 5 pontos de interrogação. Não! Ele amarelou, Cris, e ela sabia que ele não iria fazer isso. Ele falou que precisava de um tempo e que não dava para sair assim de repente, porque se ele me amasse de verdade, tivesse de fato arrependido e quisesse realmente mudança para a vida dele, talvez ele não pensasse duas vezes. E eu ali sofrendo, chorando, com crises de ansiedade e pânico, doente, tanto fisicamente como emocionalmente. Tudo era um jogo, tudo era um plano para ficar comigo e com a Carmela ao mesmo tempo, sim, para matar as duas de uma vez. E eu descobri num dia que ela pegou o celular dele e leu as conversas que ele me enviava, e daí ela veio tirar satisfação comigo. Ela me ligou e era tudo que ele queria, uma triangulação. E ali na conversa eu descobri que ele nunca havia deixado dela. E que ele havia comentado que precisava vir morar aqui sozinho porque não aguentava de saudades dos filhos e que queria estar mais perto e que os dois continuariam juntos e ela aceitou. Cris, ela começou a bater boca com ele do outro lado da linha e ela mandou ele embora. E ainda ela falou: se ele bater aí, você vai recebê-lo? Eu disse que não, que eu não queria ver a cara dele e que nossa história já tinha terminado, que eu já tinha superado e que ele era um cara de pau que ficava correndo atrás de mim. Cris, eu estava totalmente perdida e sinceramente eu amava quando ele me enviava mensagens, dava aquela sensação que ele me amava, mesmo sendo mentira, mesmo sendo uma manipulação para fazer novamente o hoovering comigo. Mesmo que eu falasse um monte ou destratasse, era uma forma de eu me sentir pertencente dele. Misericórdia, que eu não tinha sido descartada, que embora ele tivesse com ela, na minha cabeça ele sentia a falta de mim, das crianças e que ela não era boa o suficiente. É desse jeito, gente, a gente engana nós mesmos, isso é dissonância cognitiva. Então ele saiu de lá e foi para o hotel, ficou por lá uma semana. Enquanto isso, ela pediu para conversar comigo, queria entender a minha história com ele. E a trouxa aqui, perdão a expressão, Cris, me dispus a contar, falei tudo o que eu passei na mão dele e no final ela simplesmente me falou: eu acho que debaixo dessa capa que ele veste tem um homem de bom coração. Eu o amo e quero ajudá-lo. E eu, Cris, tendo que ser firme e dizer: então fica com ele, e se ele não mudou em 18 anos, você acha que ele vai mudar com você? Então tenta, quem sabe você consegue. Boa sorte. Antes de bloqueá-la, eu quis saber da história dele com ela e ela hesitou. Ela não falou a verdade, ela só disse que o casamento dela estava indo mal e que o Anthony, como estava na mesma situação e eu havia pedido o divórcio, eles resolveram ficar juntos. Mas na verdade eles tinham um caso, porque depois eu soube que ele saía com ela na hora do almoço, final de expediente, frequentava lugares e se passava como esposa dele. Anthony passou a ir para o barzinho toda sexta-feira depois do expediente e chegava em casa tarde e eu via os comprovantes de cartão que ele tinha consumido, né? E ele estava com ela, ficava com ela, entendeu? Entendi.
Então, nem adiantava eu ficar perdendo meu tempo tentando saber toda a verdade. Já estava divorciada, livre para viver a minha vida. Porém, eu me mantinha presa no passado, porque eu não aceitava ter sido trocada por ela. E mediante essa situação de Hoover, em que ele tentou, eu me revoltei. E eu já não estava frequentando a igreja que íamos porque eu tinha vergonha do que aconteceu. E meses antes, eu orando a Deus, o Senhor me disse que o meu tempo lá estava chegando ao fim. E ele me deu uma revelação que eu passaria por um deserto e eu me via como um cordeiro na carne viva, toda machucada. Mas o meu bom pastor vinha me curar, me arrancava daquele deserto e curava todas as minhas feridas. E nesse tempo eu me revoltei, me afastei do Senhor, culpava-o pela minha desgraça e novamente tentei buscar o meu valor nas pessoas. Uau! Eu comecei a me relacionar com vários homens e eu ia para a cama com todos eles porque eu queria me provar sexualmente que não era por causa do sexo que o Anthony havia me deixado. Pior coisa que eu fiz, porque uma vez ligada sexualmente a uma pessoa, eu estava me ligando a elas espiritualmente, dando legalidade aos espíritos que acompanhavam essas pessoas. Exatamente. Eu quase enlouqueci e perdi a minha mente. De verdade, eu quase me internei numa clínica de saúde mental. Por pouco eu não fui. Depois eu te conto sobre isso. Mas bem, a maioria desses homens eram tóxicos, a minoria eram até normais, queriam até embalar um relacionamento comigo, porém eu não queria ficar sério com ninguém. E cada dia eu alimentava aquele ódio, era uma forma de me vingar do Anthony. Gente, mas aqui já é vira, né? Gente, é uma pessoa tóxica mesmo. Narcisista é que sai aí se vingando pelo mundo, né? E ela continua, que tola que eu fui. Enquanto a gente não tem um encontro verdadeiro com Cristo e temos o entendimento de que Ele que tem que ser o amor da nossa vida, falou tudo. O ciclo de abuso continua, Satanás colocará outros narcisistas no nosso caminho. É como se a gente emanasse uma energia ruim e os atraísse. Verdade. E foi exatamente o que aconteceu comigo, como se não bastasse o meu sofrimento e trauma com os que eu já tinha vivido. Eu não fui capaz de quebrar ciclos e eu pensava que eu havia vencido a masturbação e a pornografia, mas iria cair no pecado da imoralidade sexual novamente por meio da fornicação e da promiscuidade. E ela conclui essa parte dizendo: um abismo chama outro abismo e um pecado abre portas para outros pecados para nos destruir. Exato, porque o preço do pecado é a morte, né? Se não for a misericórdia de Deus e o nosso arrependimento. Nossa, é muito forte. E ela continua agora o novo título do relato é Narcisista Sádico Sexual. E ela põe entre parênteses, só me procurava para sexo. E quando me vi, já estava voltando às velhas práticas lá no início e me contaminando cada dia mais, até um dia conhecer Estevão. E ela fala, conheci ele pela internet, ele bem mais jovem que eu, lindinho. E esse de fato iniciei um namoro, porém durou 15 dias porque ele era muito louco. Dependente químico, ex-criminoso, e o que fez eu ficar com ele foi o sexo. Ele superou todos os caras que eu havia ficado, então viciei nele. A gente tinha uma química muito forte, a gente não conseguia ficar longe um do outro, mas o vício que ele tinha distanciava a gente. E quando ele estava normal, era uma boa pessoa, e quando usava droga ficava violento. Muitas vezes ele me destratou, me bloqueava, depois desbloqueava, me humilhava, depois voltava a me ajudar, e o sexo nos unia e reparava todos os seus abusos comigo. Foi aí que experimentei droga pela primeira vez, mas Deus me guardou porque eu desisti. Ficamos juntos por 3 meses. E também acho que ele era narcisista. Eu dei apenas um resumo, mas eu tinha medo do comportamento dele, das reações dele, e tem coisas que eu não posso nem contar. Me desculpa, Cris. Tudo certo? Melhor assim. Anthony descobriu e fez o maior inferno na minha vida. Juntou ele e a Carmela e me ameaçavam a tirar meus filhos de mim. E eu sei que estava errada de me relacionar com uma pessoa dessa índole. Mas, Cris, eu estava fora de mim. Para mim, tanto fez, tanto faz. Eu estava cega. Eu protegia meus filhos de tudo e não envolvia eles. Mas quando Anthony soube desse relacionamento, começaram as campanhas de difamação. E eu passei uma perseguição muito grande. Ele colocou todos contra mim, inclusive meus pais. E ele me ameaçava dia após dia. E eu não tinha paz. Ainda enrolada com esse cara que me envolvi, eu não conseguia me distanciar dele. E a gente passou a ter uma amizade colorida, já que era impossível ficarmos juntos. E a gente se encontrava de vez em quando. Nossa, é quanta coisa, né?
Enquanto não faz um trabalho de cura, hein? E olha, ela já tava fazendo terapia, a irmã dela, psicóloga e tudo, acabou caindo em outro. Já estamos na página 85, o relato já vai acabar e ela coloca agora o título de narcisista sádico, sexual, manipulador e sanguessuga. Nesse meio de tempo, conheci outro narcisista no Facebook. Eu tinha ele como amigo, porém as postagens dele não apareciam para mim. E naquele dia apareceu assim: alguém aí quer tomar um sorvete em tal lugar para trocar ideia? E eu sempre fui muito solidária com as pessoas. Esse meu jeito de ajudá-las, eu via muitas vezes pessoas desabafando no Face e eu ia logo conversar e oferecer ajuda. Sempre fui assim, e aquela postagem me chamou a atenção, ninguém tinha respondido até então, daí chamei ele no Messenger e a conversa rendeu. A isca foi a jogada, né? E aí eles pegam exatamente pessoas como você. E aí ela diz, Mateus é o nome que ela deu para ele, fictício. Mateus, um rapaz bem mais jovem do que eu, 14 anos de diferença, era bonito e bom de papo. Ficamos até de madrugada conversando, trocando ideia, muito atencioso, bem-humorado, educadíssimo, alegre, extrovertido. E a gente se identificou muito um com o outro, amei conversar com ele. Num determinado momento da conversa, fizemos uma brincadeira e ele acertou e eu fiquei de dar um beijo nele. No outro dia, ele me cumprimentou no Messenger e combinamos de nos conhecer numa caminhada após uma festa que eu ia trabalhar. Ok, quando a gente se encontrou, ele parecia um menino, um adolescente. Era da minha estatura, parecia um índiozinho, moreno, cabelo lisinho, jogadinho. Usava boné para trás, e eu amo boné para trás. Parecia ser bem humilde, simples, gostei dele. E daí, antes da gente ir caminhar, passamos na sua casa. Ele morava junto com a mãe de coração e conheci ali uma senhora enferma. Logo saímos a caminhar, conversamos muito e ele contou a vida dele, o que era conveniente contar, porque se ele fosse tão sincero como eu fui, eu não voltaria a vê-lo nunca mais. Eita! Uma história triste, comovente, digna de choro e drama. E eu boba acreditei. E eu, com aquela necessidade de ser ouvida, contei praticamente tudo, menos sobre o carinha que ficava de vez em quando. E ela põe entre parênteses o Estevam. Ok, na volta da caminhada passamos no mercado para comprarmos sorvete. Rolou o beijo que eu devia para ele e a gente saiu de mãos dadas à sua casa. Chupamos o sorvete, ele me levou em casa e daí a gente acabou ficando juntos. E ela põe entre parênteses, ele broxou. Se mostrava inexperiente e eu fiquei um pouco decepcionada, mas tudo bem, essas coisas acontecem. E assim demos início à nossa amizade colorida. Conversávamos todos os dias e varávamos a madrugada no celular. Detalhe, ele não tinha celular e ele emprestava o da mãe dele para conversar comigo. Muitas vezes eu não respondia prontamente quando estava com o Estevam ou quando eu estava trabalhando, e eu achei nessa amizade uma oportunidade de me distanciar de Estevam. Era muito perigoso continuar envolvida com ele. Nesse meio tempo aconteceu uma situação com outro amigo que eu tinha, que começou a gostar de mim. Acabamos ficando juntos por muita insistência dele, porque eu não queria, mas acabei ficando com ele para ver se ele me deixava em paz e desencantava. Porque eu dizia sempre que a gente só seria amigos, nada mais, e que eu não o via como ele me via, e que a minha amizade era mais importante do que se relacionar com ele de fato, mas também não havia sentimento, não tinha o porquê eu tentar algo, e ele, revoltado, foi consultar a minha vida num terreiro. Ai, meu Deus! E ele sabia da amizade que eu tinha com Mateus e do envolvimento com Estevam, e sabia da minha história de vida com o Anthony. Eita, sabia de tudo, hein? Eita, foi lá, os espíritos contou tudo para ele, foi isso? Foi lá no terreiro? Eu estava tentando sair daquela vida promíscua que eu estava e eu não queria ficar naquele triângulo amoroso. E eu falava muito dele e até comentava do outro, mas ele sabia que eu não queria me envolver sério com ninguém. Falei para ele não misturar as coisas para não estragar a nossa amizade, mas ele não aceitava. E nessa consulta ele não conseguiu descobrir coisas sobre mim, mas sobre as pessoas que estavam envolvidas comigo. Falou que infelizmente ele não faria parte da minha vida porque existia uma pessoa certa para mim e que um dia eu o conheceria e seria muito feliz, e que ele não fazia parte do meu destino, e que não era o Anthony, nem o Estevam, e muito menos o Mateus, que inclusive me disse para me afastar dele. Disse também que o mesmo não era nada daquilo que eu pensava e que se eu teimasse ficar com ele, ele iria me trazer muita dor e sofrimento.
que ele estava se escondendo atrás da Bíblia, da religião, porque Mateus começou a frequentar a igreja comigo, a igreja onde meus pais iam. Antes que todos me julguem, eu tinha consciência que estava errada, tendo uma vida errada, me envolvendo com um monte de gente, mas foi a forma que eu achei de suprir a minha dor. E eu sei que foi da pior forma. Assim como eu achava na comida prazer para aliviar a minha dor, e quando deixei a masturbação e a pornografia se tornasse uma prática de prazer para aliviar meu sofrimento, me relacionar com esses rapazes me dava a falsa sensação que eu era amada e que eu era desejada, e a questão sexual era algo muito forte, porque desde a infância foi assim. Então, para mim, era algo normal. Por que pode alguém dizer que eu tenho algum transtorno sexual? Não tenho, eu era promíscua. A questão é que Satanás se usou desse meio para me destruir, entende? Era a minha fraqueza e até hoje eu tenho que lutar contra isso. Embora tenha uma vida hoje totalmente diferente, hoje eu me guardo em tudo isso e vivo em santidade, mas até chegar aqui foi muita oração, jejum, humilhação, curas e libertações, como disse lá no início. Exato, uau. Espero que as pessoas entendam que eu passei, estou me expondo e tenho grande problema com isso, mas resolvi falar a verdade porque tem vidas que precisam ser libertas, que talvez passaram ou estão passando exatamente o que eu passei. Não tenho orgulho de contar nada do que passei, mas repulsa, vergonha. Mas eu aprendi a me perdoar para conseguir viver em paz comigo mesma. Graças a Deus eu sou outra pessoa hoje. E ela fala, continuando. Fiquei muito receosa pela atitude do meu amigo e fiquei muito brava porque ele sabia da minha fé, mas não deixei que aquelas informações determinassem algo nas minhas escolhas. Decidi conversar com o Estevam e pôr um fim no nosso relacionamento, mas acabei adiando. Fazia dias que não o via e Mateus estava fazendo de tudo para obter alguma informação, porque ele desconfiava que eu estava saindo com alguém. Embora eu não tivesse nada fixo com ele, eu até dizia para ele: somos amigos, você é livre para seguir sua vida e se relacionar com quem você quiser. Mas ele colou em mim. E um dia eu fui visitar um amigo, ele havia me convidado para um churrasco familiar na casa dele. A intenção era passar a tarde lá. Eu amava o pai dele, um velhinho muito gente boa, eu adorava ir na casa dele. Minha intenção era passar a tarde com eles e seus familiares, porém do nada o Estevão começou a me ligar insistentemente e eu estava evitando de atender, porque eu estava tentando me distanciar. Me enviou um monte de mensagens que havia feito uma tatuagem nova que passasse lá na casa dele para me mostrar. Interessante. Ok. Porém, no churrasco eu havia bebido cerveja e acabei misturando com caipirinha e fiquei alterada. E eu sempre fui fraca para bebida e nunca fui dada a isso. Mas quando me revoltei por tudo que havia acontecido, eu me permiti a experimentar as coisas do mundo. Bom, a bebida me deu coragem de ir até a casa do Estevão, mesmo tonto eu fui. Péssima decisão. Chegando lá, eu tentava conversar de boa, mas ele percebeu que eu estava alterada e começou a me perguntar onde eu estava. E ele estava bem drogado, muito bravo, e ele começou a discutir comigo do nada. E eu comecei a ir atrás dele enquanto ele andava pela casa, e eu fui deixando ele cada vez mais nervoso. Eu não me recordo se falei algo que ele não gostou, e ele se controlou muito para não me bater. E ele gritava comigo, me xingava com muitos palavrões, falava para eu me afastar dele, que ele não queria me machucar, mas se eu chegasse mais perto, ele iria fazer uma besteira. Daí ele me pegou pelos braços, me puxou no corredor e me mandou embora, e eu comecei a chorar copiosamente. Pedi um Uber e fui para casa. Ele me bloqueou novamente e imaginei que essa seria a oportunidade ideal da gente nunca mais nos ver. Só que não. No outro dia de ressaca, muito triste pelo que ele havia feito comigo e com a raiva de mim, né, pela minha atitude, me encontrei com Mateus e acabei contando o ocorrido porque ele percebeu que eu não estava bem. Daí que ele ficou sabendo que eu estava enrolada com alguém de fato, que era um relacionamento não acabado e eu não quis comentar com ele porque eu não imaginei que a gente iria ficar juntos, afinal a gente havia ficado. Mas eu queria só ser amiga dele. E eu tinha muito preconceito de diferença de idade que a gente tinha. E eu achava que não ia dar certo. E ele me aconselhou a me afastar de Estevão. Ele era muito doce, uma pessoa muito agradável, e ele tinha um jeito de conversar comigo, uma facilidade para me convencer. Eu adorava a sua companhia.
E ele era muito prestativo, ele demonstrava muito cuidado comigo, era amoroso, carinhoso demais, e eu extremamente carente, era tudo que eu precisava. Ainda que eu dissesse que não ia ficar com ele, acabávamos ficando juntos. E cada vez mais que ficávamos, a nossa intimidade ia melhorando, porque no começo ele escondeu toda a habilidade que ele tinha na cama. Essa parte realmente é muito forte aí na tua vida, né? A parte é sexual, porque já veio, né, desde a tua infância. Isso é interessante, viu? Ele se fazia de inexperiente para me estudar, para me analisar e pegar meus pontos fracos, para depois me prender a ele. Passou alguns dias, o Estevão me desbloqueou, se desculpou como se nada tivesse acontecido e queria saber como eu estava, assim de boa. E eu respondi e falei que era melhor a gente se afastar, que a gente não tinha nada a ver e que o nosso último encontro foi horrível e que eu saí da casa dele assustada. Ele me pediu perdão, disse um monte de coisa para mim e que eu estava bêbada e que ele não queria mais me ver daquele jeito. E quando ele usava drogas, ele dava um perdido com os amigos e passava dias sem falar comigo. E nesses intervalos, eu passava a maior parte do meu tempo com o Matheus. E a gente foi se apegando a cada dia mais. Era só eu telefonar ou enviar uma mensagem e ele subia na minha casa para me ver e fazer companhia para mim. E eu já estava me acostumando com ele. Ele era perfeito em tudo e ele me ajudava nos serviços de casa, cozinhava para mim, fazia de tudo para me agradar. Ele fazia exatamente o que eu queria e ele foi me colocando um sorriso nos lábios novamente. Ele me fazia sentir uma menininha, uma adolescente apaixonada. Tentava não demonstrar, mas ele me cativava demais e estava me atraindo com o seu jeitinho. Um dia, conversando com ele, falei: "Eu preciso voltar para a igreja, eu preciso ajeitar a minha vida, eu não quero essa vida para mim. A minha alma sente falta da presença de Deus e eu estou indo de vez em quando na igreja da minha mãe. Você gostaria de ir comigo?" Ele topou. No dia seguinte fomos. Eu chorei muito no início ao fim, do início ao fim. Havia um enorme buraco dentro de mim e ele adorou e se prontificou a ir mais vezes comigo. Voltamos para casa, acabamos ficando juntos novamente. De repente, Estevão me envia a mensagem e eu disfarçadamente respondi. Ele me dizendo que mais tarde viria me ver se eu estava em casa e eu consegui dizer não. Tive que pedir para Mateus ir embora e ele não queria, ficou desconfiado, mas não lhe dei satisfação. Porque na minha cabeça eu iria resolver toda aquela situação e pôr um ponto final no meu relacionamento com Estevão. Fazia dias que eu não o via e mesmo ele tendo me tratado tão mal da última vez, eu estava feliz de vê-lo. Até que ele chegou, bastou um abraço e a gente já estava na cama matando saudades. Ai, meu Deus, triste o negócio, hein? Não sei te explicar, mas a gente tinha uma química fora do normal. O nosso momento de intimidade era surreal. E naquele momento eu esquecia de tudo, que eu só queria ficar com ele. Passamos a madrugada toda juntos e antes de amanhecer ele foi embora. Fui dormir, quando acordei, caí em si e pensei o que eu tinha feito não estava certo e eu precisava me posicionar. A minha atitude com o Matheus estava errada, porque eu sabia que ele estava a fim de mim e insistia em ficar comigo. Eu precisava ter forças para romper a relação com o Estevão. Era um relacionamento muito louco, mas eu amava aquela adrenalina que ele me proporcionava. É interessante, eu já tô perdida aqui. É Matheus e Estevão. O outro lá, que era o seu ex, ok, acabou-se. Tinha um outro aí também, eu já tô meio confusa aqui com esses homaiada toda. Mas tudo bem, agora é o Estevão que você quer sair dele e ficar com o Matheus, que é o bonzinho, né? Até então ele é o bonzinho. Vamos lá, continuando. No outro dia chamei Matheus para conversar e mesmo sabendo que corri o risco de perdê-lo, eu falei a verdade. Ele ficou muito decepcionado comigo, deu as costas para ir embora e eu falei que por favor ele me ouvisse. Pedi perdão a ele e disse que eu não estava sendo verdadeira com ele porque ele demonstrava estar a fim de mim. Mas que eu não consegui dizer não para o Estevão, que acabei ficando com ele e que ele acabou indo embora e eu não coloquei um ponto final. Que ele podia escolher me tirar da vida dele se ele quisesse, mas que eu precisava colocar a minha vida em ordem e que eu estava me sentindo acusada por ter agido assim. Ele falou que se importava comigo, que se eu continuasse com Estevão eu iria me dar mal e que o fato dele insistir em mim é que ele gostava muito de mim e mesmo que a gente não continuasse juntos, o que mais tinha o magoado foi o fato de que a gente havia ficado aquela noite juntos e ele se sentiu traído. E foi, né? Se sentiu traído, muito mal com a minha atitude. Quem não ficaria? E que ele não significava nada para mim e eu não tinha o que dizer, eu estava errada.
Daí ele me disse: "Eu não vou me afastar de você desde que você resolva de uma vez por todas essa situação. Converse com ele, bloqueie ele, tire ele imediatamente da sua vida." Concordei, enviei mensagem para o Estevão, terminando tudo de uma forma amigável. Graças a Deus, esse dia ele estava de boa e aceitou minha decisão, e nunca mais a gente se falou ou nos vimos. O Matheus aceitou meu pedido de desculpas e continuou a sua amizade comigo. Não mudou em nada, pelo contrário. Ele passou a me dar mais atenção, me preencher de carinho, me acompanhar nos cultos. Fazíamos várias atividades diferentes, íamos caminhar, fazíamos trilha e vários passeios. Dançávamos na chuva, cozinhávamos juntos, tínhamos momentos de qualidade. Ele amava as crianças e logo conquistou elas também. Estava tudo em paz, em harmonia. Porém, algumas coisas, alguns comportamentos nele me incomodavam. Ele havia me contado do passado dele, que ele havia sido rejeitado pelo pai e mãe, e que sua avó teve a oportunidade de criá-lo, mas acabou desistindo, e que ele foi adotado por uma senhora que era muito ruim. Olha aí que interessante isso. E ele não se sentia amado por ela. Ela tinha traços narcísicos também, e os três filhos biológicos cortaram totalmente a relação com ela porque ela era considerada alguém difícil de lidar, totalmente tóxica. Ele cresceu sendo cuidado por ela de uma forma bem rígida e abusiva. Na adolescência, ele se corrompeu por andar com más companhias e entrou para o mundo das drogas e do tráfico. E ela põe entre parênteses: ele estava respondendo o processo juntamente com a ex por esse motivo. Depois descobri a verdade, mas sobre o tráfico, ele desconversava, dizia que foi pego uma vez por causa de uma ex-namorada, que por sinal, num belo dia, ela manda mensagem para ele querendo ficar com ele e ele estava na minha casa. Ele fez questão de atendê-la no Messenger na minha frente, alegando que ela não parava de enviar mensagens implorando para ficar com ela. E eu cheguei a ler as mensagens, ela implorando que ele transasse com ela pela última vez, que estava com saudade, e aquela atitude foi de propósito para mexer comigo. Gente, mais um transtornado, hein? Para tentar me testar, para ver a minha reação, se eu estava sentindo algo por ele, se demonstrava ciúme, e eu disse: "Viu? Não se prenda a mim não. Afinal, a gente não tem nada de sério, né? A gente é amigo. O fato de às vezes a gente ficar juntos não impede de você seguir a sua vida. Eu não sei por que eu passei a me comportar desse jeito. Porque tempos atrás eu não admitia ficar com uma pessoa, ela saindo com outra, mas eu estava corrompida. Os meus valores afetados e eu não estava nem aí mais para nada. E falei: dá chance para ela, segue sua vida. E desce lá, vai ficar com ela." E eu estava decidida a não mais vê-lo se ele fosse. Se foi ou não, eu não sei. Tenho lá minhas dúvidas. Nos víamos todos os dias, ele não estava trabalhando e quando vinha em casa, muitas vezes ele me dava um perdido e sumia. Já tinha tido algumas experiências nada boa com o Estevão, mas ele era tão manipulador e ele jogava tão bem que era impossível desconfiar. Olha, se superou esse aí, hein? No meu caso, faltava a luz de Deus, discernimento, para então perceber que ele estava mentindo, que é claro que ele estava comigo por algum interesse, mas eu estava cega. Ele era alguém adorável, ele me tratava de forma que eu sempre sonhei em ser tratada, e ele me encontrou no momento em que eu estava muito vulnerável, enrolada com o Estevão, tendo problemas com o Anthony. Então vi nele uma porta de escape para suprir minhas carências. A princípio, ele foi bem devagar no seu jogo, ele investiu em me conquistar através do carinho, da atenção. Ele via que eu gostava de conversar e eu vi nele um amigo para desabafar e contar toda a minha vida. E ele estava sempre interessado para saber mais e mais, queria saber de tudo da minha vida na parte sexual e foi uma crescente. Ele se comportou como se não tivesse experiência. Sempre dizia cada dia que estava aprendendo comigo. Uau! Ele segurou o quanto pôde, porque ele era muito experiente e sádico sexualmente, pior do que os outros. E ele me contou que já tinha sido casado e que o casamento dele não havia dado certo. E desse casamento ele teve dois meninos, que a ex-esposa havia traído ele com o melhor amigo dele. E eu tinha raiva dela, dizia que ela era porca e não cuidava da casa das crianças, que era muito irresponsável, que ficou com ela 5 anos mais ou menos e que depois dessa traição se separaram. Perguntava dos filhos e ele falava que via de vez em quando. Ele contava muitas histórias, meias-verdades, para ver a minha reação. E ele distorcia a história real da vida dele.
e contava muitas mentiras. Ele andava pela rua e todos os conheciam, mas a maioria gente mal encarada, e eu ficava cismada. A impressão é que todos sabiam quem ele era, menos eu. Ele tentava me agradar em tudo, aparecia com coisas de comer, pulseiras, correntinhas, algum mimo, e eu perguntava de onde ele tirava dinheiro para comprar as coisas, sendo que ele não trabalhava. Eita, será que ele nunca saiu do tráfico? Um dia ele foi ao mercado para mim e voltou com uma nota de 200 molhada e disse que havia achado perto do poste e eu acreditei. Ela diz: Meu Deus! E põe três pontos de exclamação. É claro que era pagamento de drogas que ele vendia escondido de mim. Aham! Ele tinha uma lábia para me convencer que logo toda a desconfiança era aniquilada. Ele me bombardeou de amor, mostrando o jeito dele, tentando me convencer da boa índole e do bom caráter. Mas ele não era nada daquilo. Um belo dia ele subiu até a minha casa, a gente morava próximo, chorando, dizendo que havia brigado com a sua mãe, e ele falando que ele era um lixo, que não valia nada e blá blá blá. E eu sentei com ele para conversar com a maior paciência, explicando, dando conselhos, dei carinho, atenção, coloquei ele no meu colo, fiz cafuné e logo ele foi melhorando. No outro dia ele subiu. Já fazíamos uns 2 meses que a gente tinha se conhecido e ele se declarou para mim. Fez tipo uma brincadeira e se declarou. E eu fiquei desconcertada porque eu não queria namorar. A princípio eu aceitei, mas depois de 2 dias voltei atrás. Olha aqui uma repetição de comportamento semelhante ao que aconteceu com Anthony lá atrás. Durante 1 mês eu fiquei pensativa e a gente continuava com amizade colorida, nos vendo quase todos os dias. E esse mês eu tentei me afastar porque eu precisava pensar no que faria, porque eu tinha comigo um sentimento que ele estava comigo por interesse. E eu tinha uma casa boa, um carro, recebi uma boa pensão do Anthony e eu era um prêmio para ele. Era tudo o que ele queria para poder se encostar em mim e ter uma pessoa para bancar os vícios dele. A gente conversava muito e eu me interessava em saber da vida dele, assim como ele queria saber da minha. E ele trazia situações que ele havia vivido de promiscuidade, de orgias e grupo, sexo grupal, mas ele dizia que só ficava observando os amigos e as amigas participarem, e ele ficava de lado, só vendo porque não curtia. Inclusive, ele contou uma história da minha vizinha que fez sexo com vários rapazes ao mesmo tempo, e ele só estava observando, que ficou com dó dela. Vendo os amigos pegando ela e que ele não participou. Oh, que judiação! Até parece que não participou, ela diz. Filho do demônio mentiroso, e ele sempre ficava analisando tudo em mim para ver a minha reação. Ele tinha amizade com amigas lésbicas e gays, e um determinado amigo dele gay, ele tinha uma intimidade muito grande e ele o chamava de mamãe. E me falava o linguajar que eles conversavam, o carinha se insinuando para ele. Daí falei: Você é gay e nunca me contou? Ou melhor, você é bissexual? Você curte também homens? E ele disse que não. E daí eu falei brincando com ele, entrando no jogo dele: Eu sou bissexual, tem algum problema para você? E ele respondeu que não. Daí fui percebendo que havia muita sujeira ali e que ele era bem sádico sexualmente falando. Ele tinha várias ideias nos finais de semana e eu topava todas. A gente ficava mais recluso em casa, mas eu fazia todas as vontades dele, comprava bebidas, cigarros, inclusive eu passei a fumar com ele. A gente bebia para esquecer nossos problemas e acabávamos na cama. Um dia eu o desafiei porque eu tinha certeza que ele estava escondendo o jogo, que ele não era daquele jeito no sexo, mediano. Eu estava meio frustrada e ele percebendo que eu estava perdendo interesse nessa parte, um dia ele veio de surpresa, me jogou contra a parede com uma pegada que me deu aquele beijo que só ele sabia me dar e falou: Você não queria ser surpreendida? Me jogou na cama e fez o sexo mais maravilhoso que eu já tinha experimentado com ele. Realmente ele estava escondendo o jogo e a partir daí a coisa foi se evoluindo. Tinha dias que ele me amava de um modo todo romântico, outros dias era mais energético, em outros ainda era meio que sádico, masoquista. Só queria me proporcionar prazer e ele chegava ao orgasmo só vendo minhas reações. Sem penetração, sem toque algum, só me observando. A maior parte do tempo a gente só ficava na cama e eu nunca fui
tão ativa sexualmente quanto eu era com ele. Anthony e Estevão não chegavam aos pés dele, e ele havia mentido para mim desde o início que broxou com vergonha da sua genitália. Cris, você percebe que existe um padrão aqui dos narcisistas que eu me relacionei? Cada um tem a sua particularidade, porém todos se usavam de sexo para de certa forma me dominar. Sim, porque é onde você tem a tua maior fraqueza. Ela diz: Satanás, ele é ardiloso e esperto, porque ele colocou narcisistas que tivessem um perfil que vinha de encontro com o abuso sexual que sofri. Sim, mas agora eu paro aqui, ó. Ela fala: minha fraqueza. Mas aqui, ó, depois de tudo, né? Assim, você conheceu Jesus, Jesus te curou, né? Você conseguiu dar a volta por cima, saiu, se divorciou. A gente não pode pôr o peso e a culpa total em Satanás. Você também permitiu, entende? É fraqueza? É. Mas Deus fala que para cada tentação que o inimigo traz, ele nos dá poder para a gente conseguir renunciar a cada uma dessas tentações. Então, eu creio que quando a gente passa por algo assim, aí você tem temor a Deus, quando acontece de novo, vai vir aquela vontade, vai ser difícil porque a tentação existe, a carne é fraca. Mas aí você fortalece no espírito, clama a Deus para te ajudar, e não era para você ter passado por tudo isso aqui. Veja bem, eu não tô aqui te julgando, quem sou eu, né? Mas não bate para mim, entende? Porque assim, ó, você já tinha feito terapia, você já sabia sobre o transtorno. Você já tinha conhecimento da palavra, Deus na sua vida. Então, assim, você deu também poder pro inimigo agir na tua vida. Você permitiu. Você foi porque você quis. Ele veio com a tentação, mas você não foi, no caso, mais forte no sentido de estar ali. Deus me ajuda, eu já sei o que é isso. O Senhor me tirou de um, não vou para outro pior. Se perdeu no caminho, né? Isso acontece. Mas vamos ver o que que vai acontecer. Ainda tá quase no final, mas ainda tem uma boa parte. Ela diz assim: ele trabalhou na minha fraqueza para que eu ficasse realmente presa na relação através do sexo, para que eles pudessem usar isso como uma arma para poder fazer o que bem quisessem de mim. Mesmo assim, ninguém tem esse poder para fazer nada disso a não ser que você permita, né? Por mais que seja difícil, você viciava tudo, mas aí é aquela coisa, teria que trabalhar e fortalecer isso em você. É, você já sabia, como eu falei. É diferente quando a gente ainda não sabe. Aqui você já sabia. E nessa altura eu já estava muito envolvida com ele, e naquele mês pensativo, acredito que foi tudo pensado para que eu dissesse sim a ele. E foi o que aconteceu. Dessa vez eu que o pedi em namoro. E na semana seguinte ele encomendou as alianças de compromisso. Já fazia mais ou menos um mês que ele havia arrumado um serviço registrado, um trabalho pesado, ganhava um salário mínimo, cartão alimentação e outros benefícios. Nos 2 primeiros meses ele gastava comigo, com cosméticos, lingerie, e eu nunca pedi nada. E ele me enchia de presentes para me impressionar. Até que um dia ele começou a não controlar seus gastos com a droga, porque eu não sabia que ele era usuário assíduo. Para mim, ele falava que estava limpo, que tinha parado e que agora queria servir a Deus junto comigo e viver uma nova vida, uma nova história comigo. Mas era mentira! Ele continuava no seu vício e todo o dinheiro que recebia do salário ajudava a mãe em algumas contas, e o restante ele consumia em drogas. Até um dia, uma moça entrar em contato comigo e pedir para ele entrar em contato com ela, pois ele a estava devendo. Perguntei o que seria e ela disse que estava com atraso com ela, quase 2 meses de produtos que ele tinha comprado, e eram exatamente os presentes que ele havia me dado. Comprou fiado e não pagou. Aí eu, trouxa, detesto cobrança, porque graças a Deus aprendi a nunca dever para ninguém e estar com as minhas contas em dia, acabei pagando o valor que ele devia. Eu mesma acabei pagando pelos meus presentes. Uau! Chamei ele para conversar, muito brava, e falei que dali em diante eu não queria receber nada dele, que ele foi totalmente irresponsável e que ele não sabia administrar o seu dinheiro. E um certo dia, indo para casa dele, escapou da boca da mãe que ele não podia ver dinheiro, e daí ele olhou feio para ela e ela se calou. Guardei aquilo comigo, minhas contas e a minha parte financeira, nunca abri para ele. Ainda bem, né? Somente mais tarde, depois que a gente foi morar juntos. Eita! Para essa decisão, ele alegou que a mãe tinha decidido a morar no asilo. A princípio, os donos da casa não queriam alugar para ele. Por que será, né, Cris? Ela põe um monte de ponto de interrogação.
E daí ele veio depois com uma outra versão de que os donos decidiram deixar ele ficar sim, mas ele não queria. Ele não tinha um mês adiantado. E quem arrumou para ele? Ela põe vários pontos de interrogação. Ganha um chocolate quem acertar. Euzinha. Mas eu acredito que era tudo mentira, que não houve negociação nenhuma. E ainda chorando que precisava pagar a pensão dos filhos. Como a mãe o ajudava e ele estava desempregado, meses antes quem acabava pagando era ela. Então, como ele tinha começado a trabalhar, ele quis se aproveitar da minha boa vontade e me extorquir. Exato. Cheguei a emprestar e ele me devolveu, porém, o dinheiro do aluguel ele disse que havia pago. Porém, na outra semana ele estava se mudando para minha casa. A princípio, a mãe dele aconselhou que ficássemos juntos, já que ela iria para o asilo. Minha mãe também disse que ele estava me fazendo muito bem, afinal eu estava realmente muito feliz. Mas na verdade era uma felicidade passageira, porque o que estava por vir, porque era o que ele causaria mais tarde, como meu amigo me disse, dor e sofrimento. Ele trouxe todos os móveis da casa dele e fomos ajeitando na minha. Muitos móveis meus que estavam menos ruins que os dele vendemos. E daí ele morou em casa por 10 meses. Daí em casa eu tinha as minhas regras junto com os meus filhos e a questão financeira era a minha responsabilidade, então pegava firme com ele. E o combinado era dele passar o que ele ganhava para juntar com o meu, né? Com o meu dinheiro para a gente pagar as contas e fazer mercado. Mas ele nunca recebia o valor do salário. Mais tarde descobri que ele tinha empréstimos no banco, nome sujo devendo várias contas e desviava o seu salário para pagar drogas. Tinha dia que estava alucinado, super agitado, parecia que estava em crise de abstinência e tinha que sair imediatamente. Voltava mais calmo, mas como ele consumia cocaína, ele disfarçava muito bem. Até eu começar a pegar o nariz dele sujo, eu fazia de conta que não havia descoberto, porque nessa altura do campeonato de narcisistas, kkkk, eu já estava totalmente apaixonada e viciada nele. Porque ele me dava tudo o que eu queria, a forma que ele me tratava, de todas as formas, me supria, e eu não via a minha vida mais sem ele. E era no sexo que ele me tinha nas mãos, tirava o proveito da minha boa vontade para se beneficiar, e consegui convencer meu pai a tirar um celular para ele na loja. Comprei roupas novas, calçados e bonés. Essa época ele viveu comigo, que ele viveu comigo, ele ficou muito bem comigo. Rapaz vistoso, ele era muito bonito e eu fazia de tudo por ele. Como ele trabalhava, eu comprava muitas coisas no meu cartão e ficava dele pagar depois. No começo ele pagou certinho, mas depois não mais. E hoje em dia perdi meus cartões e o meu nome foi para restrição porque eu não me dei conta de pagar os cartões sozinha. Isso é o que mais acontece. Gente do céu, não envolva dinheiro com ninguém. Cartão é melhor nem ter. E se tem, alguém te pede emprestado, não mistura essas coisas. Não empreste cartão de crédito, porque depois a pessoa não te paga e você ainda fica sem graça de cobrar a pessoa. É melhor passar pela, como é que fala? O constrangimento de falar um não, né? Porque até isso constrange a gente. Hoje já não tem mais esse problema, não. Mas querendo ou não, é chato, né? A pessoa não tem vergonha de pedir? Você vai ter vergonha de falar não? Ele dava muito gasto com comida e ele comia de forma extremamente exagerada. E ele comia por mim e pelos meus dois filhos. E eu não estava numa boa fase depois de divorciada e ele não tinha a noção de gastos. Nessa época, fomos fazer uma visita num novo ministério porque eu não me adaptei na igreja da minha mãe. E nessa nova igreja nos encontramos. Era ali o nosso lugar. Que bom. Eu cheguei totalmente desestruturada e um mês antes eu ia me internar numa clínica de saúde mental. Estava passando com uma psiquiatra e ela queria me encaminhar porque eu não estava bem. Estava depressiva, surtando, com pensamentos suicidas, ouvindo vozes, totalmente perturbada. E ela estava só aguardando eu confirmar a minha ida para lá para fazer o encaminhamento. Porém, o Anthony apareceu novamente sabendo que eu estava em um novo relacionamento e ficou ameaçando tirar meus filhos de mim. E ele não aceitava eu com ninguém. E ainda se juntava com a Carmela para fazer inferno na minha vida. Ela passou a perseguir meus filhos e ambos continuavam a fazer alienação parental. Conversei com ele e falei que aquilo era crime e queria procurar um advogado e ele perderia o direito das visitas. Porque minhas crianças estavam sendo abusadas, ele era covarde, como ele não conseguia me atingir,
Ele fazia tortura psicológica com a minha filha junto com a mulher dele. Foi um período horrível, sem dinheiro para contratar advogado e a perseguição da parte dele era tão forte que fui até a delegacia da mulher dar queixa. Juntei provas, áudios, ligações, prints, ele me coagindo, mas chegando lá, me desprezaram e não quiseram me ouvir. Disseram que não ia dar em nada abrir um boletim de ocorrência contra ele e dar parte, porque ele não havia me agredido, mas eu estava dentro da lei. Ele fazia abuso psicológico e emocional e não conseguia ajuda. Isso acontece muito. Voltei totalmente frustrada para casa e ele continuava a me ameaçar e a me coagir. Vinha no portão da minha casa provocar Mateus, nos xingava, fazia barraco, mas ele não sabia quem era realmente o Mateus. Eita! Continuei meu relacionamento com Mateus, fomos conversar com o pastor e ele começou a nos disciplinar e nos ajudar nesse processo a qual eu estava passando. Eles abraçaram a minha causa, porém Mateus foi pego nas mentiras e confrontado. Meus pastores são ex-dependentes químicos e eles viram que Mateus estava escondendo a verdade deles, então ficaram em alerta e eu também. Estávamos fazendo planos para noivarmos e chegamos a noivar na igreja, mas depois que aconteceu a cerimônia na igreja, Deus começou a colocar no telhado e desmascarar Mateus para mim e para todos. Ele sempre foi traficante e usuário de drogas e ele nunca parou. Quando me conheceu, apenas diminuiu as atividades e o uso para que eu não percebesse. Pessoas que tinham consideração por mim começaram a me alertar e cheguei a receber em minha casa o tio e a mãe biológica dele para me abrir os olhos. Recebendo a orientação do meu pastor, ele pediu que eu terminasse meu noivado com ele e pedisse para ele sair da minha casa. Nessa transição, comecei a perceber os comportamentos dele estranhos. A forma que ele olhava para o meu menino, muitas vezes eu ia trocá-lo e eu tinha que pedir licença para ele, porque ele não tirava os olhos do corpo do meu filho. Meu Deus! Daí protegi ainda mais as crianças dele e apressei dele ir saindo logo de casa. Não confiava mais nele. Misericórdia se ele atentasse alguma coisa contra meu filho. Eu, fora de mim, faria besteira, porque os meus filhos são tudo para mim. Nesse meio de tempo, ele enlouqueceu, desesperado para encontrar lugar para morar, e aí sim o pastor o ajudou e ele foi morar com um irmãozinho da igreja. Mas ele não mudou a conduta dele, e ele ficou em observação para ver se ele realmente amava a Deus e queria uma mudança para a vida dele, mas infelizmente não. Daí o irmãozinho pediu para que ele saísse do apartamento. Logo ele perdeu o serviço, começou a fazer uns bicos de ajudante de pedreiro e foi morar na biqueira, onde ele traficava próximo à minha casa. Que triste, gente. Ele ficou por 3 meses lá e de tempo em tempo ele batia na porta da minha casa pedindo comida e banho. Muitas vezes eu tinha dó e o ajudava. Eu ainda o amava demais e eu chorava muito ao ver a situação dele. Daí, um dia ele saiu da biqueira e foi morar com uma madrinha dele que tentou o ajudar. Ele nunca deixou de me enviar mensagem e a conversar comigo, e ele sempre dava um jeito de me ver e a gente acabava ficando juntos e eu caía na fornicação novamente. Nessa época, Anthony tentou um hoovering e num momento de fraqueza eu acabei ficando com ele. Meu Deus, que bagunça essa vida, moça! Que é isso? Pensei que com Anthony tinha acabado de vez, o pai dos seus filhos. Meu Deus, você ainda acabou caindo na cama com ele de novo. Momento de fraqueza, mas estava na igreja buscando a Deus e tudo isso, eu não entendo. Meu pai, me desculpa, mas para mim é difícil, porque eu sei que tem tentação, como eu falei, mas cadê a tua força, né? Caí em todos. Assim, eu vejo assim, gente, todo mundo tá sujeito a isso, enquanto você não passa pelo processo. Eu não sei se você chegou a passar pelo processo ou não, mas terapia, Deus acima de tudo, você indo para a igreja, temor a Deus. Aqui ali acaba tendo uma recaída ou outra, mas aqui tá demais. Meu Deus do céu, mas continuando, tá quase terminando. E ela continua: "E eu me arrependo amargamente porque foi o sexo mais nojento que eu já tive." E ele falava assim, que eu era a propriedade dele, que ele estava morrendo de vontade de me possuir. E ele mudou o semblante dele e a voz também, e que ele me queria a qualquer custo. E que estava com saudades do meu corpo e de me sentir. Me tratou como uma prostituta, como um objeto, e eu olhei para ele e disse: "Não haverá próxima vez, nunca mais. Nunca mais você toque em mim." E eu fiz porque eu quis. E agora já terminou, não significa nada para mim.
Sabe, eu estava bem e eu estava oscilando entre o desejo da minha carne e a vontade do meu espírito em servir ao Senhor. Exatamente. Mas olha que luta, hein? E o inimigo estava ganhando bonito aqui, né? Ou melhor, ganhando feio, né? E ela diz: meus pastores continuaram a cuidar de mim, me protegendo para que eu pudesse viver o meu chamado, e eles não deixavam eu seguir a minha vida. E eu precisava sair dessa situação e vencer o pecado. Louvado a Deus, porque meus pastores não desistiram de mim, porque eu errei muito. Mateus se tornou uma pedra de tropeço e ele sempre aparecia e fazia o hoovering e a gente acabava ficando junto. E eu sentia muita falta do sexo e do prazer que ele me proporcionava. Mas eu tinha que lutar e renunciar isso por amor a Deus. E nessa época a misericórdia de Deus foi me alcançando e ele foi me fortalecendo a cada dia. Mas passava de tempo em tempo e ele reaparecia novamente e me procurava e eu cedia e a gente ficava junto. Me abri para meus pastores pedindo ajuda, dizendo o que estava acontecendo e eu queria esquecê-lo, mas não conseguia. Eu chorava tanto, eu precisava do favor do Senhor. E pedia que Deus o levasse para um lugar distante para que eu não o visse mais. Comecei a ter medo porque, como ele traficava, ele passou a dever muito e já não tinha como pagar a droga que consumia. E eu tinha medo dos caras virem atrás de mim. Graças a Deus, o Senhor me guardou e isso nunca aconteceu. Até que um dia ele foi embora da cidade porque estava devendo e não tinha como pagar. Sumiu. E por alguns meses eu tive paz. Me levantei das cinzas e fui me reerguendo espiritualmente. Comecei a viver uma nova vida em Cristo e era sempre assim. Quando eu estava no meu melhor momento, ele aparecia do nada e me puxava para ele. Nessa ocasião, ele me contou uma porção de histórias que estava morando numa cidade vizinha e trabalhando num clube, e que ele ficou 2 meses num albergue, só que foi expulso de lá porque foi acusado de que foi pego com um cara fazendo boquete nele. Ah, não aguento, gente. E ela põe entre parênteses: me perdoa, Cris, a sinceridade. Nem precisa dizer o que é. Como falei, ele falava meias verdades e eu não sabia de nada. E ele dizia que me amava e que não tinha me esquecido. Mas na verdade ele queria que eu caísse em pecado e sujasse as minhas vestes e abandonasse tudo aquilo que Deus estava construindo na minha vida. É lógico que é isso. Ainda mais te falar uma coisa nojenta dessa, gente. Ele estava zoando com a sua cara, totalmente. Isso é coisa que se fale. Ok, e ela diz: mas ele estava numa vida promíscua em meio à droga e à sujeira. Falou que estava fazendo tratamento para a dependência química no CAPS e que estava indo bem. Tinha emagrecido 25 quilos, nem parecia mais aquele moço lindo que conheci. Se envolveu com uma drogada lá na rua e mais tarde com uma desviada do mesmo ministério que nós estávamos, porém na outra cidade. Mas eu não sabia de nada. Ele chegou a me procurar novamente e caí de novo. Foi uma semana antes do meu aniversário. E nesse último encontro, mesmo tendo errado, eu disse para ele: hoje eu faço minha escolha, eu escolho Deus e o meu chamado. E abro mão de você. Vai, segue a tua vida e não me procure mais. E eu não vou perder tudo que eu estou vivendo por sua causa. O meu Jesus é mais importante do que você pode me oferecer. Abro mão dos seus beijos e dos prazeres que você me proporciona. A presença do Senhor é mais importante que qualquer coisa. E ele então assumiu essa moça e, pelo que sei, pelas redes sociais, me parecem que estão juntos ainda. Quando quebrei esse ciclo, novamente passei por um período de luto. Foi muito difícil, mas eu louvo a Deus porque foi necessário chegar no fundo do poço para eu me encontrar com o Senhor e deixar ele me resgatar. Recomecei a minha vida com os meus filhos, deixando todo o embaraço para trás, e agora eu só queria que Deus voltasse a ser o amor da minha vida, o meu tudo. E finalmente iniciou uma nova estação para mim e para as crianças. Faz 11 meses que eu não o vejo e ele até mandou uma mensagem em dezembro tentando uma aproximação. E eu enviei um print para a mulher dele falando umas verdades e para ele também. E ele não mais me incomodou. Expondo todo mundo. Hoje eu sigo servindo a Deus em santidade, aguardando uma pessoa preparada de Deus para mim, se estiver nos propósitos dele. Não tenho pressa de me relacionar com ninguém, e nesse meu vale eu conheci verdadeiramente o amor do Senhor. Eu reconheci a sua paternidade e minha identidade nele, e ele me adotou. Hoje aprendi que não preciso me sujeitar a nada para me sentir amada, querida e aceita. Que o meu amor foi validado na cruz.
Quando eu deixei que meus relacionamentos deixassem de ser idolatria na minha vida, virou uma chance de libertação para minha alma. Hoje vivo muito tranquila e tenho visto o cumprimento da palavra do Senhor sobre a minha vida. Ele me limpou de todo o pecado, de toda a sujeira. Eu ouvi a sua voz dizendo: filha, vai e não peques mais. Como disse, estou no processo de cura e libertação. Mas o Senhor tem arrancado toda a contaminação do meu coração e me sinto aliviada. Hoje sirvo a Deus na música, dança e arte na minha igreja. E tenho meu trabalho nas artes e artesanatos, que é uma extensão do chamado que Ele tem na minha vida. Minha filha serve a Deus na mídia, dança e arte. E juntas somos mais fortes servindo a Jesus. Escrevendo esse relato, pude perceber o quão perdida eu me encontrava. Foi muito difícil escrever cada linha aqui, porque senti muitas coisas, até retaliações eu sofri na parte espiritual. Para poder dividir com cada um de vocês o meu testemunho, fico preocupada em como vou ser vista, como serei julgada, porque me sinto mal ao ser exposta. Mas quem me justifica é o Senhor, e quem não tem nenhum pecado, que atire a primeira pedra. O Senhor só quer que nos voltemos a Ele com um coração sincero e contrito, e a própria palavra dEle diz que se cometermos algum pecado, se nos arrependermos e lhe pedir perdão, seremos perdoados. Então, eu sou muito grata a Deus por essa absolvição, porque Ele se fez sacrifício na cruz por mim e somos salvos pela sua graça, pelo seu favor. Hoje eu virei a página da minha vida e Ele me deu uma caneta para reescrever uma nova história. Agora num caminho de obediência e devoção a Ele. Toda honra e toda glória seja dada a Jesus. E ela termina. Uau! Gente, não foi fácil não, porque é o relato mais longo, são 105 páginas que foram aqui no total. Eu nunca tive um relato tão grande quanto esse, eu nem sei quantas horas vai ficar esse vídeo. Muita cura, transformação, né? Mas assim, dá pra ver que realmente aí no final você se perdeu, né? O inimigo aí brincou mais um pouco com você. E tomara Deus que de verdade eu creio que dessa vez é pra valer. E que você esteja assim buscando de verdade curar todas essas carências, né? É muito recente ainda, são 11 meses, mas assim, que você e Deus, através da ajuda dos pastores, que isso já aconteceu, que você fique firme ao ponto de quando vir a tentação novamente, porque vem o teste, tá? E aí é pra ver se a gente vai ser aprovada, se a gente vai cair na tentação de novo, ou se a gente vai falar: Deus, me ajuda. Ai, Deus, tá difícil, sozinha eu não consigo, mas eu não quero pecar contra Ti de novo, Senhor. Me dá essa força que eu preciso. E aí você vai ter como, você vai conseguir renunciar e dizer o não, e não cair em tentação. A carne não pode ser mais forte do que o espírito, porque senão a gente cai. E aí você se sente ainda pior, né? Então, assim, eu agradeço você por você ter enviado, por tudo que você escreveu, porque eu sei que não foi fácil. Não foi fácil pra você, não foi fácil pra mim, eu creio que também não será fácil para as pessoas que estarão aqui ouvindo, mas que sim, traz cura, libertação, e muitas pessoas irão se identificar. E o mais importante de tudo isso é ver que realmente tem jeito quando a pessoa se permite a isso. Agora é você ficar firme e forte aí, porque eu vi que muitas recaídas você teve, né? E também você conseguiu dizer muitos nãos, mas que seja o não, né? Definitivo para esse tipo de coisa, para esse tipo de pecado, né? Na sua vida. E que Deus abençoe grandemente a você e sua família, seus filhos lindos, você também, linda do Senhor. E seguimos nessa força, porque Deus é mais. Beijos a todos no coração. E nos vemos em breve no próximo relato. Até lá. Tchau, tchau.